Maria, do Amém, aleluia. Escuta do povo o clamor, de teu coração sempre aberto, nos mande Jesus Redentor. Ao olharmos para a Mãe Aparecida, nos inspiremos nela como modelo de resposta ao chamado de Deus, ela que é a Mãe das Vocações, e assim o é, porque é Mãe de Jesus, Jesus Cristo, aquele que é o vocacionado do Pai, e caminho, verdade e vida. Rezemos. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mãe Santíssima, doce Mãe do Céu, minha Mãe, ajuda-me a viver o meu sim. Oremos. Senhor nosso Deus, que pelo vosso poder e bondade manifestastes à Virgem Maria, fruto excelso da redenção, como puríssima imagem da Igreja, concedei ao vosso povo, peregrino sobre a terra, que fixando nela o seu olhar, siga fielmente a Cristo, até que chegue um dia àquela plenitude da glória que já contempla com alegre esperança em Nossa Senhora. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. A palavra de Deus que nos liberta, que nos ampara, que nos convida a seguir Jesus bem de perto. Um trecho do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, junto de Deus, vestida qual esposa adornada para o esposo. Então, vi uma voz forte que saía do trono e dizia: esta é a morada de Deus entre os homens. Deus vai morar com eles. Eles serão o seu povo e o próprio Deus estará com eles. Deus enxugará toda lágrima dos seus olhos. A morte não existirá mais, e não haverá mais luto, nem choro, nem dor, pois o mundo antigo já passou. Esta é a morada de Deus entre os homens. Aquele que está sentado no trono disse: eu faço nova todas as coisas. Palavra do Senhor, graças a Deus. A vós, ó Maria, elevamos o coração misturado na prece e no louvor, pois confiamos em vós, que é imagem e mãe da Igreja, e temos certeza de que apresentais a vosso Filho o que vos pedimos com ardor. Ó Virgem e Mãe de Jesus, Maria, clamamos a vós. Reveste-nos da paz e da esperança. Maria, clamamos a vós. Reveste-nos da verdade do Cristo. Maria, clamamos a vós, lá no céu, rogai a Deus por nós. Lá no céu, rogai a Deus por nós. E queremos neste momento rezar a São José, patrono da família dos devotos. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possível as coisas humanamente impossíveis, vinde ao nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sob a vossa proteção a causa importante que vos confiamos, para que tenha uma solução favorável. Ó Pai muito amado,
em vós depositamos toda a nossa confiança. Que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão, já que tudo podeis, junto a Jesus e Maria, mostrai-nos que vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da mais santa família que jamais houve, sede para nós, pedimos, ó Pai protetor da casa, e impetrai-nos a graça de vivermos e morrermos no amor de Jesus e Maria. São José, rogai por nós que recorremos a vós. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Todos nós que nos unimos nesse dia em Cristo e com Maria, sejamos povo revestido da palavra. Brilhe sobre a família dos devotos a alegria e a esperança, como as estrelas no céu. Que a mão do Senhor pouse suavemente sobre a vida e o coração de vocês e os façam fortes na fé. Que a luz do Senhor ilumine a vida de vocês e lhes dê a paz. Que Ele os guarde na palma da mão. Amém. E por intercessão da Senhora Aparecida, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendito aquele que nasceu do teu amor.